A crise de energia elétrica é planejada, mas há bandeira vermelha. A crise hídrica seria de fato uma crise de energia? Quando as pessoas usaram camisas da CBF, gritavam: "Nossa bandeira nunca será vermelha", talvez não tinham noção de que nossas contas de energia são portadoras de bandeiras vermelhas. O movimento dos atingidos por barragens, o MAB, é um movimento nacional e articula as famílias que foram expulsas de suas terras ou foram simplesmente atingidas pelos lagos das usinas hidrelétricas. É de se ressaltar que muitas áreas do entorno dos reservatórios destinados à produção de energia elétrica e hidrelétrica ou ficam inundadas ou fazem parte de um arco de terras que não pode ser utilizado para a produção agropecuária, geralmente afetando setores da produção familiar. O MAB faz acompanhamento dos níveis dos reservatórios das hidrelétricas, justamente pelo fato de afetarem o uso da produção familiar. É justamente esse movimento que vem a público denunciar que o baixo nível dos reservatórios atende os interesses das empresas do setor. Segundo o MAB, a regulação inadequada do sistema atende o interesse das empresas que imediatamente elevam as tarifas do fornecimento de energia para os consumidores. Em minhas participações nas reuniões de acompanhamento da situação hídrica da bacia do Rio Paranaíba, tenho ressaltado a necessidade de que os reservatórios das cabeceiras retenham mais água, que o Operador Nacional do Sistema Hidrelétrico, a OPS, faça um processo de gestão que inclua o acúmulo de água nos reservatórios, mesmo em período de fartura. Para isso, há necessidade de adotar uma sintonia fina no uso de outras fontes produtoras de energia. Pode-se mesmo acionar algumas termoelétricas, quando o preço do combustível fóssil é mais baixo e tem menores pressões. Ainda que tenhamos uma posição da necessidade de diversificar as fontes da matriz energética, reconhecendo que os combustíveis fósseis são altamente contaminadores e prejudiciais ao meio ambiente, devendo ser evitados, mas o planejamento da produção de energia precisa levar em conta os riscos do desabastecimento nos períodos de baixa pluviosidade. Se os combustíveis fósseis serão utilizados para compensar a vazão hídrica, seria mais adequado obedecer um planejamento de distribuição durante o ano. Outra fonte de energia que deve ser evitada, diz respeito à tendência de alguns setores ao fazerem a proposição do uso da energia nuclear. Ao invés disso, serão muito importantes os investimentos para aprimoramento tecnológico voltado à produção da energia solar e também da energia eólica. Energia nuclear, não. Redução à disponibilidade de energia hidrelétrica, ampliação na produção da energia solar e também da energia eólica. Com o que entendo que é criminosa, a abertura do processo de privatização do setor elétrico. Muitas novidades tendem a aparecer. Entre elas, a demonstração de força ao adotar a bandeira vermelha, demonstrando que o setor é amplamente rentável e que tem prioridades nas decisões brasileiras. Não é possível o entendimento dos motivos pelos quais não se faz a adequação, especialmente do parque industrial brasileiro, para a redução do consumo de energia elétrica. Essa modernização tecnológica é indispensável. Políticas públicas nessa direção deveriam ser continuadas
e com abertura e adequação de novos investimentos. Também, nesse sentido, a postura governamental tem sido negligente. Também nas áreas urbanizadas, muitos edifícios poderiam receber incentivos para a produção de energia solar, lhes concedendo autonomia e reduzindo o consumo no sistema hidrelétrico. Ao contrário, recentemente tivemos a propaganda e a intenção de aumentar a cobrança de impostos dos consumidores de edificações que produzem e utilizam energia solar. Política nitidamente posicionada na contramão do que a história espera da diversificação dos usos e estímulo para a variação da matriz energética. Enfim, o que se vê no Brasil desse governo federal é um verdadeiro leilão do patrimônio público, quando deveria justamente adotar a política invertida, destinada ao estímulo e à valorização dos serviços públicos, a bem dos interesses e da soberania nacional. De acordo com a Constituição Federal no Brasil, as Forças Armadas, entre aspas, destinam-se à defesa da pátria, à garantia dos poderes constitucionais e por iniciativa de qualquer destes, da lei e da ordem. Conforme a Constituição, não se destina às Forças Armadas a ocupação dos cargos administrativos e políticos governamentais, que não são do seu vínculo direto. Aquelas atividades governamentais, administrativas, que dizem respeito às Forças Armadas, devem ser ocupadas por militares. Mas cabe sim às Forças Armadas a garantia dos poderes constitucionais. Mas num Brasil onde alguns milhares de militares da ativa e também da reserva ocupam tais funções no governo federal, o Brasil está sendo disponibilizado para interesses estrangeiros. Se desfazem e vendem para capital estrangeiro patrimônios da União, construídos e conquistados pela população brasileira. É uma realidade triste de se ver e de se entender. Esse comando de militares está decepcionando os brasileiros patriotas, ciosos, defensores dos interesses públicos. O patrimônio da nação brasileira deve ser preservado. A bandeira do Brasil é verde, amarelo, azul e branco. E como disse Olavo Bilac, na letra do hino A Bandeira, salve lindo pendão da esperança, salve símbolo augusto da paz. E a conta da energia elétrica a ser paga pelos brasileiros. Nunca deve ter bandeira vermelha. Um abraço a todos vocês e feliz semana para todos. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.